Portavoz Pentel, superintendente chefe Arnaldo Araújo informa que está ba jornalista Sira Lee Husi conferência em imprensa e a quartel-geral Pentel e Caicolidili. Suspeito se desconhecido ela e tem catac e há tempo em maio. Suspeito nem tebele cair ou bele captura. Uno, somos ba comunidade Sira ou ba colega Sira na mesma escola há muito com vítima, né? Se caricatene é uma balo. Tu nem bem informa aí PNTV, município Dili, que o bem há o processo, tu nem bem o processo é maneva e há o Ministério Público. E vítima hora central que é humana, e tare, tu é informação que tare, e quem cata, bem reta na lei suspeito, né? Nem maga husuba, tartar husuba família Sira, no suba colega sira atu bel informa imediatamente se kari hetan ema balu maka itu bo sira diskofia katak ema ne ema kalo asam krim ba soru ba itenia kolega ne no mos ia semana nilara mos mosu a desentilmento balu no be maka kontesi ia ia ondil ne be prosesu ne rauko lawana i musiku dile pentil musiku dile halona halona investigação e pro ni andamento processo né Clauder em cada tempo barak bele lore no vai em estilo público. Caso confronto entre jovem Sira e recinto de Itnian acontece e a lorong ronura sing itu fulan julho resulta vítima Benigno Pires Suarez Hetansona e a parte Cabas Limancarok. Além de ne, caso estudante Undil ho comunidade acontece a lorong ronul resim valu fulan julho ne, resulta Arlindo Freitas Hetansona e Kabas parte Limangkaruk. No caso umpas acontece a lorong tolu fulan agosto tinang ne, nebe resulta mos Alfredo Miranda Alves Kanek, tambe Hetansona husi ema desconhecido e parte Kabas Limanlos, Napoleon Xavier, GMN.